Esta manhã nós vamos compartilhar sobre o louvor e a importância do louvor na nossa vida. E quando nós falamos do louvor, muitas vezes as pessoas pensam que o louvor tem a ver com apenas com cântico, com entusiasmo. Claro que tem a ver com entusiasmo. Inclusive até em alguns lugares é assim, nós vamos louvar a Deus, então os coros são muito alegres. Agora nós vamos adorar a Deus e os coros são mais calminhos. Louvor e adoração não tem a ver com o entusiasmo. Tem a ver com entusiasmo, não tem a ver se é lento, se é rápido. Louvor e adoração são lentas e louvor e adoração são rápidas. Depende daquilo que está no nosso coração. Deus espera que nós o adoremos, que nós o louvemos com todas as nossas forças. É isso que Deus espera. Diz que Ele procura, inclusive, adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Portanto, louvar a Deus é muito mais do que nós cantarmos. Louvar a Deus é um princípio poderoso que Deus coloca em nosso coração, que manifesta algo no nosso interior, um poder no nosso interior de gratidão e de exaltação ao Senhor Deus Todo-Poderoso. A importância de nós louvarmos a Deus leva-nos a criar uma atmosfera, um ambiente, um lugar onde nós podemos ver a manifestação de Deus. Nós precisamos de entender que o ambiente e o lugar são muito importantes para Deus. Inclusive, Deus, antes de criar o homem, Deus preparou o lugar para o homem. E o lugar que Deus preparou para o homem foi a sua presença. Por isso, quando Deus coloca em nós esta ferramenta, vamos pôr assim entre aspas, esta ferramenta do louvor, é que o louvor leva-nos à presença de Deus, leva-nos a mantermos-nos na presença de Deus. E na presença de Deus nós sabemos isto, há delícias, há gozo, há vitória, há segurança, há plenitude, há glória, há majestade, há triunfo. Na presença de Deus há tudo o que é bom. A Bíblia diz que na sua presença há delícias perpetuamente. Diga lá comigo, delícias perpetuamente. Nesta manhã, quando estamos neste lugar, nós queremos verdadeiramente entrar na sua presença e atrair a sua presença a este lugar. Porque nós já sabemos que na presença de Deus nada pode permanecer que seja contrário à sua vontade. Na presença de Deus não pode haver doença, porque Deus é saúde. Na presença de Deus não pode haver tristeza, porque Deus é alegria. Inclusive a alegria do Senhor é a nossa força, é a nossa capacidade. Na presença de Deus não há morte, porque Deus é vida. Na presença de Deus não há angústias, porque Deus é paz. Não há ódios, porque Deus é amor. Na presença de Deus, o que quer que seja contrário a Ele, desaparece. Incluindo a nossa incapacidade, a nossa fragilidade. Desaparece quando nós estamos na presença de Deus. Por isso o apóstolo Paulo, ele podia declarar que em Cristo Jesus ele podia e nós podemos todas as coisas. Porque em Cristo nós estamos na presença de Deus. Estamos escondidos com Cristo em Deus. E a sua força, a sua graça. E a graça de Deus nós já sabemos que é a capacidade e o poder que Deus nos dá para nós levarmos uma vida de vitória. Por isso é que nós declaramos alto e bom som que nós somos campeões. Mesmo no dia em que nós fraquejamos, nós somos campeões. Porque Ele já garantiu a vitória para nós por antecedência. Ele é um bom árbitro. Eu volto a repetir, Ele é um bom árbitro. As faltas são sempre aos outros. Para nós está determinada a vitória. Para nós está determinado o reino. Não temas, ó pequeno rebanho, porque a vosso Pai agradou dar-vos o reino. Por isso, nesta manhã, nós estamos a desfrutar deste ambiente e nós estamos neste reino. O lugar é muito, muito, muito importante para nós podermos louvar, para nós podermos exaltar, para nós podermos glorificar e, ao mesmo tempo, para nós podermos desfrutar
da presença de Deus. No Salmo 16, versículo 11, está escrito assim: tu me farás ver a vereda da vida. Na tua presença me encherás de alegria, com delícias perpétuas à tua direita. Eu vou voltar a ler. Tu me farás ver a vereda da vida. O nosso mundo vive em confusão porque o mundo não vê a vereda da vida. Deus enviou-nos Jesus e Jesus declarou: eu sou a vida. Eu sou o caminho, eu sou a vereda, eu sou a paz, eu sou a vida. E o mundo anda em confusão, o mundo anda em angústia, o mundo anda em tribulação, o mundo anda em dificuldade. Vamos dizer assim, usando uma palavra comum nos nossos dias, o mundo anda em crise porque o mundo não vê a vereda da vida. Mas quando nós aprendemos a olhar para a vereda da vida, que é Jesus, então nós andamos em vitória. Quando nós olhamos para Ele, nós andamos por cima das ondas. Nós andamos por cima das tempestades. Nós andamos por cima das dificuldades. Assim como Pedro, quando saiu do barco e olhou para Jesus, ele andou por cima da tempestade e daquele mar encapelado. Quando nós olhamos para Jesus, nós andamos sempre por cima. Por isso o salmista podia dizer: tu me farás ver as veredas da vida. Nesta manhã eu quero encorajar cada um de vós que está aqui neste lugar e aqueles que vão vir através da internet, eu quero encorajar cada um de vós a olhar para Jesus. Ele é o autor e o consumador da nossa fé. Ele é o princípio e ele é o fim. Escute bem, ele é o princípio e ele é o fim. Ele não fica no meio. Ele começa e ele acaba. E na nossa vida, ele começou uma boa obra, uma obra perfeita. E ele vai terminar essa obra perfeita. Por isso, nós não ficamos pelo caminho. Nós não ficamos no meio. Nós vamos chegar ao fim da nossa jornada. Por isso, nós olhamos para Ele e nós vemos as veredas da vida. Nós caminhamos em vida e não em morte. Eu vou repetir, nós caminhamos em vida e não em morte. Na tua presença me encherás de alegria. Escute bem, é a presença de Deus que faz toda a diferença. É a presença de Deus na nossa vida que molda todo o nosso ser. Porque a presença de Deus cria em nós um espírito de gozo, de entusiasmo, de alegria, de ânimo. Na tua presença, nós podemos desfrutar de uma alegria plena. Porque Ele inunda, Ele cerca a nossa vida com essa presença. É uma presença de paz, é uma presença de gozo, é uma presença de alegria, é uma presença de vitória, é uma presença de tranquilidade. Quando estamos na sua presença, nós podemos descansar. Sabe, muitas vezes na altura do Natal, os irmãos ouvem-me falar nisso, sobre a questão das prendas, há tanta gente que troca prendas no Natal. Deixe-me dizer que Natal é muito mais do que troca de prendas. Natal é presença de Deus. Isso é que é Natal. O Natal não se celebra apenas no dia 24 ou 25 de dezembro. Natal celebra-se todos os dias. Porque o Natal é o dia em que nós podemos ouvir Deus dizer para nós, através dos anjos que cantam lá na glória: paz na terra, boa vontade entre os homens, aos quais Deus quer bem. Diga lá comigo: Deus quer o meu bem. Mais uma vez: Deus quer o meu bem. Diga isto com convicção: Deus quer o meu bem. Porque Ele quer o nosso bem, nós podemos juntar-nos ao coro dos anjos e glorificar a Deus. Dizer: Ele é bendito, Ele é eterno, Ele é excelso, Ele é glorioso, Ele é cheio de misericórdia, Ele é cheio de bondade, Ele é cheio de paz. O Seu nome é acima de todo nome. Nós glorificamos, nós exaltamos esse nome, porque nós entendemos que Ele quer o nosso bem. E quando nós entendemos que Ele quer o nosso bem, então nós entendemos que qualquer coisa contrária ao bem não vem dEle. E se não vem dEle, não é para estar na nossa vida. Porque Deus quer o nosso bem. Ele nos faz ver as veredas da vida e na sua presença Ele nos enche de alegrias e com delícias perpétuas. Diga lá comigo: perpétuas. É para sempre. Ou seja, é para sempre. À tua direita.
É interessante nós vermos que Jesus está sentado à destra de Deus Pai, à direita de Deus Pai. Nós estamos em Cristo Jesus, estamos sentados à destra de Deus Pai. E está escrito lá no livro de Provérbios, capítulo 3, versículo 16, que na mão direita de Deus há longura de dias, aumento de dias. Uau! Por isso, todos os dias da nossa vida são dias em que nós podemos desfrutar dessas delícias, que são delícias perpétuas. Na mão direita de Deus há as veredas de paz, há a árvore da vida. Ouça, na mão direita de Deus há o poder, há o domínio, há a autoridade. A Bíblia nos diz que a destra de Deus faz proezas. Então nós estamos na mão direita, nós somos a destra de Deus para nós fazermos proezas. E fazer proezas não é ficar de braços cruzados à espera que as coisas aconteçam ou mudem. Fazer proezas é enfrentar as circunstâncias, enfrentar as adversidades, enfrentar os problemas que se levantam. E isto é uma garantia que nós temos. Custa-nos aceitar isso quando temos um Deus tão grande, tão excelso, tão poderoso, que quer o nosso bem, mas esse Deus não nos mentiu. Ele disse: vocês vão ter aflições, mas tende bom ânimo. E nós já vimos hoje que este ânimo se adquire na sua presença. Quando nós estamos na sua presença, no meio das lutas, no meio das dificuldades, no meio das aflições, esse ânimo apodera-se de nós. E a tristeza dá lugar ao gozo. O choro dá lugar ao riso. A derrota dá lugar à vitória. A doença dá lugar à saúde. A morte dá lugar à vida. Uau! Porque estamos na sua presença. E na sua destra, na sua mão direita, nós temos abundância de dias. E já agora, porque Ele quer o nosso bem, nós declaramos hoje bons dias. Não são os dias quaisquer. São bons dias. Dias cheios da sua abundância, cheios da sua graça, cheios da sua bênção. É isso que Deus tem preparado para cada um de nós. Amém? No Salmo 100 diz assim: entrai pelas portas dele com ações de graça. A importância de nós termos esta atitude quando nós vimos a presença de Deus. Deus está pronto a socorrer o aflito, o que está cansado, o que está abatido, o que está aflito. Venha a Ele. Vinde a mim, vós que estáis cansados e abatidos, e eu vos aliviarei. Deus espera que o cansado, o abatido, o fraco, o derrotado, aquele que está moribundo, venha a Ele, porque Deus tem capacidade, poder para resolver e trazer resposta à sua vida. Mas Deus espera que cada um de nós, depois de termos sido restaurados dessa posição, possamos entrar na sua presença com louvores. Entrai nas suas portas com louvor, com ações de graça. Deus não está à espera apenas de ter um povo que venha até a sua presença com queixumes, com choro, com derrota, com incapacidade. Deus espera que quando entramos na sua presença, nós olhemos para Ele e, em vez de olharmos para as nossas capacidades, em vez de olharmos para o problema que está a atingir a nossa vida, olhamos para Ele, louvamos o Seu nome, pois sabemos que Ele já garantiu a nossa vitória, ainda no momento presente, ainda no momento de dificuldade, ainda no momento de angústia, ainda no momento da luta que estejamos a atravessar. Olhamos para Ele e sabemos: Tu és a minha vitória. Tu és o meu Deus, Tu és o meu escudo, Tu és o meu refúgio, Tu és o meu pronto auxílio, Tu és o meu amigo. Ele é o nosso amigo. A importância, ouça bem, a importância de fazermos de Deus o nosso amigo. É tão bom nós entrarmos em seus atos com louvor, entrarmos na sua presença para louvar o seu nome, para o servirmos com alegria, pois Ele está sempre, sempre, Ele está sempre, sempre, sempre do nosso lado. Eu não te deixarei, nem te desampararei, disse Deus. Eu não te deixarei, nem te desampararei. Os irmãos sabem que há uma mentira que o diabo tem colocado na mente do povo de Deus, quando o povo de Deus falha, quando o povo de Deus peca, e há uma ligeira possibilidade de uma ou outra vez nós falharmos. Certo? E quando nós falhamos, há um ataque imediato à nossa mente que vem para dizer que Deus nos deixou,
E até alguns pais, e não só pais, algumas pessoas dizem para os meninos, quando fazem algum disparate, olha que Deus não gosta de ti. Que disparate. Deus ama-nos em todo o tempo. Quando estamos bem e quando estamos mal, Deus ama-nos em todo o tempo. Quando fazemos as coisas certas ou quando eventualmente fazemos alguma coisa errada, Deus ama-nos em todo o tempo. Ele não nos deixa, Ele nem nos desampara. Ele é o nosso Deus. Eu volto a repetir, Ele é o nosso Deus. Ele é o nosso amigo. Foi Ele que declarou que nós estamos na sua mão e que ninguém nos pode tirar da sua mão. O lugar onde nós estamos nesta manhã é plantado na mão de Deus. E na mão de Deus há lugar de grande abundância. Abundância de todas as coisas. De refrigério, de paz, de alegria, de descanso, de suprimento, de provisão. Há grande abundância. A Bíblia diz que nas suas mãos estão as profundezas da terra. Ou seja, toda a riqueza está nas mãos de Deus. O ouro, a prata, os diamantes, o petróleo, o que quer que seja que esteja nas profundezas da terra, estão nas mãos de Deus. Ele é a fonte de todas as coisas. Ele é a fonte da nossa capacidade. Por isso, quando entramos na sua presença, Ele espera que nós tenhamos uma atitude de louvor e de gratidão. Oh Deus, mas eu não estou a ver neste momento. Oh Deus, neste momento eu estou aflito. Neste momento eu estou a passar um tempo de dificuldade. Neste momento eu estou a passar um tempo de crise económica. No mundo tereis esse tipo de aflições, mas tem bom ânimo. Venha à minha presença. Eu já venci o mundo e a minha vitória é a tua vitória. Tem bom ânimo. Em vez de entrares na presença de Deus com lamúria e com choro, com pena de ti próprio, porque muitas vezes quando vimos à presença de Deus temos pena de nós próprios. Antes, venhamos à sua presença com a atitude que Ele tem. Quando Deus olha para nós, Deus vê-nos campeões. Foi assim que o anjo se apresentou diante de Gideão. Tempo de dificuldade, tempo de crise, tempo de aflição, tempo em que o povo de Deus estava subjugado a um governo exterior, ao governo dos midianitas, tempo em que eles eram roubados, explorados, espoliados e sei lá o que mais. E nesse tempo, o anjo de Deus apareceu a Gideão e disse, varão valoroso. Quem eu? Um pequenininho como eu, um insignificante como eu, mais pequenino na casa do meu pai, eu sou um pobretanas. O homem nem sequer sabia reconhecer aquilo que tinha. E muitas vezes quando vimos a presença de Deus, nós não sabemos reconhecer aquilo que temos. Conhecemos muito bem a parábola do chamado filho pródigo. Eu gosto mais de dizer da parábola que de um pai que tinha dois filhos. Eu gosto mais de falar assim, porque aquele pai representa Deus. E um filho saiu de casa, andou a fazer a vida ao seu jeito. E quando voltou, o irmão que permaneceu em casa, ficou triste, ficou aborrecido, porque o pai fez uma festa ao filho que tinha saído, que tinha gasto dissolutamente tudo aquilo que o pai lhe tinha dado. E agora voltou e o pai fez-lhe uma festa. Mas o pai virou-se para esse filho e disse, filho, tudo o que eu tenho é teu. Nesta manhã, o pai olha para cada um de nós e diz, filho, tudo o que eu tenho é teu. Uau! Uau! Ele é digno de ser exaltado. Ele é digno quando nós entramos na sua presença, em vez de olhar para as nossas insuficiências, reconhecendo tudo o que tu tens é meu. Eu te agradeço porque eu sou herdeiro, eu sou um co-herdeiro com Cristo Jesus. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Entre em seus atos com louvor. Gideão, ele ouviu a palavra do anjo. Finalmente ele convenceu-se de que o anjo falava a verdade e ele começou a seguir as instruções de Deus. Ele foi obediente às instruções de Deus e ele tinha, diga comigo, uma tocha, um cântaro e uma trombeta. E naquela guerra, quando nós estamos a travar uma guerra, a palavra de Deus para nós é, nesta guerra tu não tens que pelejar, fica em pé e vê o livramento do Senhor. Em vez de lutarmos, em vez de andarmos a esgrimir com as nossas forças,
Quando nós queremos esgrimir contra o nosso adversário com as nossas forças, nós vamos fraquejar. Mas quando nós nos levantamos contra o nosso adversário na presença de Deus, com a força que recebemos de Deus, já temos a garantia que a cabeça dele foi esmigalhada. Grande é a nossa vitória. Grande é a nossa vitória. Por isso Deus é digno de ser exaltado para sempre. Ele é digno de receber o nosso louvor. Ainda até quando o choro dura uma noite, ainda que durante uma estação nós choremos, ainda que durante uma estação nós vejamos que algo não está a funcionar conforme Deus diz, durante esse tempo ainda continuamos a ter o nosso coração no lugar certo, porque enquanto o choro dura, Deus está a trabalhar em nosso favor para que a alegria de repente chegue à nossa vida. O choro dura uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Quem preparou a alegria enquanto nós chorávamos? Foi Deus. Por isso nós permanecemos firmes e o nosso louvor sobe à sua presença. Entrai em seus átrios com louvor. Entrai em seus átrios, entrai pelas suas portas com gratidão. Louvai o seu nome, servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos diante dele com cântico. Celebrai com júbilo. Gideão lá estava no meio daquela batalha e Deus deu-lhe aqueles instrumentos de guerra que aparentemente são loucos, aparentemente não têm sentido nem significado. Uma trombeta, uma tocha e um cântaro. E a Bíblia nos diz que a tocha estava acesa dentro de um cântaro vazio. E eu não vou perguntar aqui, porque eu sei que toda a gente ia levantar as duas mãos, os dois pés. Quantas vezes na nossa vida nós já nos sentimos vazios? Quantas vezes? Mas há uma tocha no nosso homem interior. Uma tocha que é acesa, que é alimentada constantemente pelo Senhor Santo Espírito. Há um fogo que arde no nosso homem interior, mesmo quando nos sentimos secos e vazios. E quando o exército dos midianitas cercou o Gideão com os seus 300 homens, a primeira coisa que eles fizeram foi partir o cântaro. Parta o seu cântaro. Deixe de olhar para si mesmo. Deixe de olhar para as suas capacidades. Deixe de olhar para as suas forças. Deixe de olhar para aquilo que faz. Porque quando nós olhamos para aquilo que fazemos, nunca estamos satisfeitos, porque queremos sempre fazer um bocadinho mais, ou somos sempre atacados pelo diabo, a dizer que nós não estamos a fazer o suficiente. Lemos a Bíblia e não lemos o suficiente. Oramos, não oramos o suficiente. Cantamos, não cantamos o suficiente. O diabo tem sempre uma acusação contra nós. Mas quando nós partimos o cântaro, nós deixamos de olhar para nós e começamos a confiar naquele que é, que era e que há de vir. E quando ele vier, ele vem com poder, glória, majestade, triunfo. Eles partiram o cântaro, levantaram a tocha e tocaram a trombeta. Uau! E quando eles tocaram a trombeta, Deus colocou os seus anjos a trabalhar lá no meio do exército inimigo e finalmente eles gritaram: espada pelo Senhor e por Gideão. E quando eles gritaram, os midianitas foram desbaratados. Nesta manhã, deixamos de olhar para nós próprios. Parte o seu vaso. Desde que a tocha do Senhor Santo Espírito está no seu coração, se levante. Toca a trombeta. Altos louvores. E creia que a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, vai garantir a sua vitória. Vai mudar as circunstâncias. Porque as circunstâncias na sua vida, na minha vida, mudam. Mas a palavra permanece para sempre. Passará o céu e a terra, mas a minha palavra não passará. Uau! Nesta manhã, estamos na sua presença. Eu não quero saber a situação, eu pessoalmente, eu não quero saber. Deus quer, Deus está muito interessado em saber individualmente aquilo que cada um passa. Eu não quero, sinceramente eu não quero. Eu quero mais ver o vosso rosto a brilhar com glória, com alegria, com entusiasmo. Eu quero mais isso. Mas eu quero dizer-lhe o seguinte. A sua situação, ainda que eu não quero saber, interessa-me. Não para eu saber, mas para trazer a resposta. Nesta manhã,
Eu tenho ousadia para dizer, é a espada do Senhor pela boca do Paulo. Quebra o vaso. Toca a trombeta, entre na sua presença com louvor e saia deste lugar completamente livre, curado, salvo, transformado, liberto, abençoado, rico, próspero, todos os dias da sua vida. Saia nesta manhã deste lugar, em nome de Cristo Jesus. Cheio de vida, cheio de força, cheio de vigor, cheio de ânimo, cheio de alento, cheio de entusiasmo, cheio da glória, da presença de Deus na sua vida. Nesta manhã. É palavra de Deus para si, para mim. E esta palavra garante a nossa vitória. Entramos em seus atos com louvor. Celebramos o seu nome. Celebramos com júbilo. E nós podemos declarar, porque Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Diga comigo, Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Ele é o nosso Deus. Um Deus presente. Um Deus ativo, um Deus que é atraído pelo nosso louvor. Diz que Ele estabelece o trono e Ele move-se no meio do louvor do seu povo. Quando nós o estamos a louvar, Deus está a mover-se em nosso favor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Misericórdia de Deus entra em ação impedindo. Ouça bem, a misericórdia de Deus entra em ação impedindo aquilo que nós tínhamos que receber. O castigo que estava reservado para nós. A sua misericórdia impede isso. E a sua graça entra em ação. E nós recebemos aquilo que nós não merecíamos. Mas nós recebemos aquilo que Jesus alcançou para nós. Por isso nós declaramos, glória a Deus, porque a sua misericórdia dura para sempre. E o Senhor é bom. E a sua graça, o seu favor, alcançaram a minha vida. Louvamos a Deus, exaltamos a Deus, nós louvamos a Deus com ânimo, nós louvamos a Deus com palmas. Nesta manhã tivemos um tempo extraordinário aplaudindo o Senhor. É uma das coisas que eu tenho no meu coração e que me move. É que as palmas não são apenas um aplauso, mas as palmas determinam a derrota do nosso inimigo. Sabe isso? As palmas aplaudem ao campeão, aplaudem àquele que venceu, aplaudem ao Senhor nosso Deus, mas elas também estão a dizer ao nosso inimigo que ele foi derrotado. O diabo está derrotado, o mundo está derrotado, a fraqueza está derrotada, a morte está derrotada, a doença está derrotada, a insatisfação está derrotada. E glória a Deus! Aleluia! Porque Ele é o vencedor. Nesta manhã podemos aplaudir o seu nome, porque Ele é grande. E ao aplaudir o seu nome, estamos a dizer ao diabo, estás derrotado, estás derrotado, estás derrotado. Amém! Aleluia! É muito mais do que acompanhar a música. É muito mais do que ter o ritmo da música. Aplaudir a Deus. Deus diz, aplaudi ao Senhor. Está escrito lá no Salmo. Aplaudi ao Senhor, todos os povos. E vós, todos os moradores da terra. Diga lá comigo, todos os moradores da terra. Nós somos moradores da terra? Então é para nós. É para nós. Bem, alguns estão na terra, mas passam tempo na lua. Mas a terra um bocadinho hoje. É para nós. Vamos aplaudir a Deus, vamos exaltar a Deus, vamos glorificar a Deus. Deus requer isso da nossa vida. Entramos em seus atos levantando mãos santas. E nós só podemos levantar mãos santas porque as nossas mãos não foram santificadas pelas obras que nós fizemos. As nossas mãos foram santificadas por aquilo que Jesus fez. Por isso nós podemos levantar mãos santas perante Ele. Nós podemos prostrar-nos, nós podemos alegrar-nos, nós podemos beijar a Deus. Entre com entusiasmo. Ah, sabe, eu não sei cantar, tenho muita dificuldade em cantar. Então junte-se ao clube. Tem dificuldade em cantar? Eu também. Os irmãos sabem, em 35 anos de casado, nunca foi necessário chamar um canalizador lá a casa. Nunca. Porque cada vez que eu canto, até os canos desentopem.
Nunca. Um canalizador lá não é preciso. Canto tão mal, que durante estes anos todos tive que sofrer a afronta da minha mulher, das minhas filhas, até dos meus genros. Qualquer dia até dos netos, não sei. Mas eu continuo a cantar. Eu canto tão mal. Já contei isto aqui aos irmãos, mas eu quero que fique gravado para que este meu amigo Ruizinho possa ouvir. Que um dia disse, Ruizinho, eu vou cantar um CD. Porque na altura eu vou cantar uns cânticos para gravar um CD. Porque na altura havia um cantor em Portugal que era chamado Zé Cabra, que eu acho que ele cantava mais ou menos como eu. E eu virei para o Ruizinho e disse qualquer dia. E ele vira-se para mim e disse, por que não, pastor? Até já os cães cantam. Vingança, Ruizinho. Os irmãos sabem, já contei isto, mas é só para vos dizer que nada deve impedir a cada um de nós de louvarmos ao nosso Deus. Eu já vos contei isto, que um dia vinha a conduzir, eu vinha a cantar, eu tive a nítida sensação de que Deus estava sentado ao meu lado. É porque havia muita presença de Deus naquele carro, posso garantir-vos. Havia uma grande presença de Deus naquele carro. Mas de repente, eu comecei a ouvir como que umas gargalhadas ao meu lado. Eu vinha a conduzir e ouvi uma voz. Chega, filho, estás-me a fazer tantas cócegas. Literalmente. E os irmãos sabem, eu não consegui conter-me. Eu tive que encostar o carro. E eu ri. E eu e Deus tivemos um momento de grande riso. Porque até Deus disse, filho, tu cantas mesmo mal que chega. Mas sabe, ele gostou porque ele riu. Ou seja, não há ninguém pior que eu. Mas se eu posso louvar a Deus com entusiasmo, eu desafio cada um de vós a fazer o mesmo. Chega à presença de Deus com entusiasmo. Louve na sua língua. Louve em línguas. Exalta Deus. Glorifica Deus. Ele é o nome que é sobre todo o nome. E hoje sou uma coisa. Eu vou terminar rapidamente em 2 horas. Quando nós louvamos a Deus, o exército inimigo é desbaratado, o inimigo retrocede. E ouça, quando louvamos a Deus, Deus atrai à nossa vida toda a sua grandeza. Ele atrai a nós riqueza. Quando Josafá pôs um exército lá, o seu exército, a ser liderado pelos cantores, por aqueles que tocavam, o exército dos moabitas foi derrotado e tiveram 3 dias, ouça bem, 3 dias, para recolher a riqueza do exército dos moabitas. O louvor atrai riqueza à nossa vida. Ai, os dias são tão difíceis, são tão complicados. E meu irmão, quando se levantar de manhã, comece logo, aleluia, a alegria do Senhor é a minha força. Mesmo que o irmão não esteja com sono, porque não sei se vocês são como eu. Quando eu me levanto, demoro 1 ou 2 minutos até acordar. Já estou de pé, mas ainda demoro 1 ou 2 minutos. Alegria do Senhor é a minha força. Comece. Quando chega ao espelho e vê o cabelo todo despenteado, ainda vê ramelas, és lindo todos os dias da tua vida. Comece a louvar a Deus. Comece, conforme está. Eu ouvi há muitos anos atrás um ensinador das Escrituras dizer que todo louvor começa na carne. Todo. Mas acaba no Espírito. O pior é quando se começa no Espírito e acaba na carne. Isso é que é pior. Mas nós podemos começar na carne, mas vamos acabar no Espírito. Porque o nosso louvor atrai a presença de Deus. O nosso louvor atrai o céu à terra. O nosso louvor atrai o céu ao lugar onde nós estamos. Josafá, ele venceu o inimigo e colheu o espólio. Paulo e Silas, todos nós conhecemos esta história. Lá estavam os dois na prisão. E estavam na prisão por quê? Por fazer o que era certo. Quantas vezes na nossa vida nós somos alcançados por coisas que são inexplicáveis para nós. Depois de estarmos a fazer tudo o que é certo, somos alcançados por isso. E Paulo e Silas estavam numa situação bem desconfortável. Já que expliquei
a situação em que eles estavam, diz que eles estavam no alpendre inferior da prisão. E eu expliquei aqui que o alpendre inferior era o lugar mais baixo da prisão, no lugar onde caíam os dejetos. Os outros presos sentavam-se em cima e quando faziam as suas necessidades caíam no lugar onde estava Paulo e Silas. Onde urinavam, urinavam lá para aquele lugar e a urina ia para o lugar onde estava Paulo e Silas. O lugar mais baixo da prisão. E naquele lugar desconfortável, nauseabundo, mal cheiroso, amarrados a um tronco, pés e mãos, eles louvaram a Deus. E quando eles louvaram a Deus, uau, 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 uau. Não foram só as cadeias deles que caíram. Diz que os alicerces, diga lá comigo, os alicerces da prisão se moveram. Qual é a prisão na sua vida hoje? Qual é a prisão na sua vida hoje? O que é que o prende? Qual é o vício? Qual é a dificuldade? Qual é o pensamento? Qual é a amarra? Qual é a sua necessidade hoje? Qual é o alicerce na sua vida que o tem levado cativo este tempo? Hoje, louva a Deus e os alicerces se moverão e ficará completamente livre, liberto. E não é só para si, é para aqueles que o rodeiam. Aleluia! Aleluia! As pessoas ao seu lado vão ser alcançadas com isso. Desejarão estar ao seu lado. Os presos foram todos libertos. As portas da prisão se abriram. O carcereiro quis matar-se. Mas naquele dia, o louvor de Paulo e Silas alcançaram até a vida do carcereiro e da sua família. E ele e a sua casa foram salvos. Aleluia! Aquele que o tinha chicoteado, aquele que o tinha maltratado, foi salvo e abençoado. Aqueles que nos querem fazer mal, eles são alcançados no instante em que nós aprendemos a louvar e a exaltar o Senhor nosso Deus. Deus é digno de ser exaltado. E sabe uma coisa? Os beneficiários ou beneficiados somos nós. É uma arma. Por isso o salmista podia dizer, eu louvarei ao Senhor em todo o tempo. Diga comigo, em todo o tempo. É quando se deita, é quando se levanta, é quando dorme, é quando conduz, é quando lava a louça, é quando está no trabalho, em todo o tempo. Louvo ao Senhor. Se tem uma voz afinada, ainda os outros vão olhar para si e vão dizer, uau, que bonito. Se tem uma voz desafinada, canta baixinho. Está bem? Porque quando a pessoa canta bem na rua, todos ficam a olhar e gostam. Se está a cantar mal, dizem. E nós não precisamos que alguém nos chame malucos. Alô? Mas nós podemos louvar. Que maravilha. Nós andarmos onde quer que nós andamos. Estamos a fazer compras. Ah, Senhor, obrigado pelo bom preço hoje. Não percebe? Louvar a Deus em todo o tempo atrai a presença de Deus à sua vida. Eu vou terminar com este testemunho nesta manhã. No mês de fevereiro eu vi uma camisa numa loja aqui no Luxemburgo e eu gostei mesmo daquela camisa. Eu gostei mesmo. Os irmãos sabem que nós gostarmos de uma camisa, de uma coisa, eu gostei mesmo. Só que aquilo era muito caro. Era uma camisa muito cara. E eu olhei para aquela camisa e disse, eu gostava de ter esta camisa. E sabe o que eu fiz? Eu impus as mãos sobre aquela camisa. Eu disse, Deus, guarda esta camisa até os saltos. Os irmãos sabem o que aconteceu? No segundo dia dos saltos, a minha mulher e a minha filha foram lá e não viram a camisa. Eu estava em Angola e a minha, Paulo, a camisa não está lá. E a minha primeira reação foi assim, então pronto, é porque não era para mim. Mas depois de desligar, disse, não era para mim. Que conversa é essa? Então impus as minhas mãos sobre a camisa, não era para mim. É para mim, pois. Eu fui lá com a minha mulher, quando cheguei, e os irmãos sabem uma coisa, eu encontrei lá a camisa. E agora eu estava todo feliz da vida, e eu fui vestir a camisa, só quando eu fui vestir a camisa, ela era muito bonita. Mas eu era bem mais bonito do que ela.
e ela ia estragar toda a beleza que eu tenho. Ficava tão justinha aqui, era o meu tamanho, mas ficava tão justinha que eu não me senti confortável. Sabe o que eu fiz? Eu agarrei na camisa, fui pôr lá no lugar e disse: obrigado, Senhor, que tu guardaste a camisa até hoje, e eu liberto-a hoje para ser vendida para outra pessoa. Ela estava guardada para mim. Uhum. Por isso, quando eu estou a dizer, nas compras nós louvamos a Deus, eu quero ensinar-vos como é. Eu lembro. Hã? Centenas, hoje são bem, centenas de vezes, quando eu gosto de uma coisa e é caro, se está dentro do acessível, eu compro logo, para ter a garantia que vem para mim. Mas se é caro, eu imponho as minhas mãos e eu espero pelo tempo em que aquilo está barato. E os irmãos sabem, até hoje, nunca falhou. E eu posso dar-vos uma garantia. Se o meu Deus nunca falhou com os outros, também não é comigo que Ele vai falhar. Por isso eu posso louvar a Deus. Porque até numa simples compra, Deus ouve a nossa oração. Mas Ele espera que nós sejamos disponíveis para chegar à sua presença e dizer: obrigado, foste tu que o guardaste. Foste tu que o fizeste. Foste tu que deste. Por isso louvor é canto. Louvor é júbilo, mas louvor também é algo que sai do nosso coração numa simples palavra: obrigado. Quando nós chegamos ao pé de uns dos outros, assim, a irmã está bonita hoje, ah, o irmão está todo bonito. Nós estamos a fazer o quê? A dar um elogio, a dar um louvor. E eu vou-vos dizer, é muito mais entusiasmante alguém chegar ao pé do outro e dizer: estás bonito, do que dizer: estás gordo. Alô? Ainda que a gordura é formosura, mas é muito melhor chegar: estás bonito, gosto dessa camisa, gosto, a irmã está muito bonita hoje. Os irmãos sabem que às vezes os homens não dizem para uma irmã que está bonita porque há uma ideia de quando um homem elogia uma outra senhora está a tirar-se ela. Não está nada a tirar, está a dar um elogio e um louvor. Está a tirar-se o quê? Eu dou graças a Deus, sou o pastor das mulheres mais bonitas do Luxemburgo. Depois, no fim, não esqueça de... Louvar a Deus, irmãos. Atraímos a presença de Deus à nossa vida.